muitos e muitos anos, no reino da bicharada, vinha uma linda coelhinha pulando e saltando pelo meio da estrada. Ela era tão bonitinha, branquinha, muito branquinha, desde o rabinho, as orelhas, a ponta do seu nariz. Entretanto, Dona Coelhinha não parecia feliz. Ai, ai, como é triste a minha vida. Eu vivo sempre sozinha. Não tenho nenhum filhote, nem um coelhinho de orelhas compridas e rabo curtinho. Ai, ai. Vejam, que gracinha. Lá vem vindo Dona Gata e seus gatinhos, Dona Lulu e seus lindos cachorrinhos. E também, Comadre Cabrita, vem aos pinotes com todos os seus filhotes. Au, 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 miau, miau, mé, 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 tra, lá, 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 lá. Vamos à festa da floresta, ha, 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 tra, lá, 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 lá. Au, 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 miau, miau, mé, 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 tra, lá, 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 lá. Vamos à festa da floresta, ha, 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 tra, lá, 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 lá. Bom dia, Dona Coelha. Bom dia, Dona Gatinha. Onde vai assim, toda animada, levando a filharada? Puxa, a senhora não sabe? Hoje é dia de festa. Hoje é o dia das mãezinhas da floresta. Dia das mãezinhas da floresta? Mas que beleza! Sim, e com certeza a senhora também vai levar seus filhotinhos, seus lindos coelhinhos, não é, Dona Coelha? Eu? Levar meus coelhinhos? Então a senhora não sabia? Eu não tenho nenhum coelhinho, nem um filhotinho, senhora Dona Gata. Oh, mas isso não pode ser. Eu já vi o céu sem estrelas. Eu já vi o mar sem peixes. Eu já vi um jardim sem flores. Entretanto, uma coelha sem coelhinhos eu nunca vi na minha vida. Mas o que é isso, crianças? Que falta de educação! Ora, ora, Dona Gatinha, seus gatinhos têm razão. Entretanto, já é tarde e eu preciso ir-me embora. Sim, está chegando a hora da festa. Até logo, Dona Coelha. Espero vê-la muito breve pulando e cantando aos pinotes com uma porção de filhotes. Bem, a festa já começou. Entretanto, eu não vou. Que iria fazer lá? Sem um coelhinho ou coelhinha pulando sozinha de lá para cá. Pulando e saltando de cá. Melhor brincadeira no mundo não há. Pra baixo e pra cima nós vamos pular. Depois deixa tudo de pernas pro ar. Tra lá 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 lá. Depois deixa tudo de pernas pro ar. Mas o que é isso, crianças? Onde se viu pular desta maneira? Se continuarem gritando deste jeito, eu vou chamar a sua mãezinha pra acabar com a brincadeira. Chama a nossa mãe. Nós não temos mãezinha nenhuma, Dona Coelha. Então eu vou chamar o seu pai, seu tio ou seu avô. Qualquer um da família dos coelhos e coelhas, pra puxar as suas orelhas. Nós não temos nem pai, nem mãe, nem titias, nem vovôs, nem vovós. Porque nós somos livres e sóis, sozinhos e livres para... Pular e cantar, fica para lá, melhor brincadeira no mundo não há.
Será que ouvi bem? Com que então vocês não têm ninguém para cuidar de vocês? Ninguém! Ninguém! Pois muito bem, eu tenho uma ideia. Vocês vivem sozinhos aos pinotes por aí. E eu? Eu também não tenho nenhum filhote. E daí? Bem, eu poderia ser sua mãezinha. Olhem, prometo tratar a todos, coelhinho por coelhinho, com muito, muito carinho. Oh, seria maravilhoso! Oh, mas que isso, Dengoso? Nós temos vivido muito bem, sozinhos, sem ninguém. E se arranjarmos agora uma boa mãezinha, vocês vão ver. A toda hora ela vai nos dizer: vai tomar o seu banho e lave o focinho, escove o seu pelo e penteie o rabinho. Isso mesmo, e durante todo o dia vai ser aquela cantoria. Não pulem tão alto, não corram demais, caminhem direito pra frente e pra trás. Não comam cenouras mordendo o focinho, não sentem na grama sujando o rabinho. Não pulem tão alto, não corram demais, caminhem certinho pra frente e pra trás. Tra lá, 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 lá. Caminhem certinho pra frente e pra trás. Pega, pega! Ah, aqui estão eles. Orelhudo, Dengoso, branquinho e manhoso. Seus traquinas, acabou-se a brincadeira. Vou levá-los todos pra coelheira. E lá ficarão bem fechados até aprenderem a ser bem comportados. Nós vamos presos. Por favor, seu guarda, nós não fizemos nada, nada. Nós somos tão bonzinhos. Tão mansinhos. Bonzinhos? Mansinhos? Pois então digam-me cá, quem anda por aí fazendo mil travessuras, fazendo mil diabruras pelas ruas da cidade? Os ovos de Dona Pata, quem botou dentro de um saco? Quem amarrou uma lata no rabo do macaco? No bico do papagaio, quem colocou um apito? Quem pintou de vermelho a barbicha do cabrito? Até que foi engraçado. O cabritinho ficou tão bravo, tão zangado. Ah, é? Pois muito bem. Já que vocês não têm ninguém, venham comigo. Acabou-se a brincadeira. Vão todos pra coelheira. Ora, essa é muito boa. Escute aqui, seu guarda. Quem lhe disse que esses coelhinhos irão viver sempre sozinhos, sem ninguém? Hã? Quer dizer, então, a senhora é a mãe desses coelhinhos travessos? Isso não pode ser. Pode sim. Você vai ver. Não é verdade, coelhinhos e coelhinhas, que de hoje em diante eu vou ser sua mãezinha? Mamãe! Ouviu, seu guarda? Sim, ouvi. Mas se a senhora é agora a mãe desses traquinas, por favor, lave os seus focinhos, penteie os seus rabinhos e tome conta deles direitinho. E é isso que eu vou fazer. E agora, crianças, deem até logo ao seu guarda e vamos embora. Sim, mãezinha. Sim, senhora. Até logo, seu guarda. E não fique zangado. De hoje em diante, serei um coelhinho bem comportado. Isso mesmo, crianças. E agora, para começar, vamos todos à festa das felizes mãezinhas da floresta. Sim, agora podemos ir. Entretanto, meus filhos, digam-me outra vez aquela palavra linda que eu gosto tanto de ouvir. Mamãe! Mamãezinha!